povo, eu tô muito animada, porque hoje eu vou fazer uma coisa que eu nunca fiz na vida, e não sozinha, tô aqui com meu pai. Beleza. Ele tá falando que a gente vai comer lesma, mas como vocês viram aí no thumbnail, não é lesma, pelo menos eu acho que não, nunca comi. Mas a gente tá aqui num lugar super top, olha isso. Acabamos de chegar aqui e é um lugar onde vende comida... Eu ia falar comida do mar. Eu esqueci como é que se fala. Frutos marítimos, não é isso? E aí aqui vende ostra. Aí hoje, como fechamento lá da empresa onde a gente trabalha, eles estão trazendo a gente aqui pra experimentar ostra e carne de jacaré. Meu Deus do céu, gente, que é isso? Oh my God. Povo, eu não tô entendendo nada. Vocês viram como é que é lá do lado de fora? É assim do lado de dentro e parece ser super antigo, olha. Povo, ó, acabou de trazer o menu. Eu nem sei o que é ostra, aquelas. Mas vou experimentar hoje com vocês. Estou muito animada. Ostra. E aqui você falou que eles têm carne de... Good, how are you? Thank you. You're welcome. It's three. Yeah. Thank you. I thought it was four. There you go. Yeah, eles têm camarão, caranguejo também. Eles têm carne de jacaré. Tem escrito aqui mesmo, olha, little bites. You guys know what right? Eu não sei porque não. Meu Deus, povo. A gente vai pedir aqui, daqui a pouco eu volto pra vocês quando a comida chegar. Ele colocou um biscoitinho aqui, ó. Nos molhos. Meu Deus do céu, gente. Vamos nessa. Tô me sentindo super americana hoje, meu Deus. E aí, pai, tá animado? Vamos. A gente ainda tá se preparando aqui pra pedir e eu ainda tô de cara com a decoração. É muito diferente, hã? É? De tubarão, de camarão. Aí tá trazendo as bebidas ou a gente pediu? Acabamos de pedir. Por isso que apagamos, hein? Tô muito nervosa. A gente pediu perna de caranguejo. Meu pai sempre quis experimentar aqueles caranguejos grandão, sabe? A gente também pediu ostra. O pessoal até pediu ali na frente também. Não sei se dá pra ver. Vou tentar virar pra vocês verem a ostra. A gente vai comer ostra. Pediu um negócio de jacaré. Essa é a minha primeira vez comendo. E pedimos camarão. Camarão é mais sal, palha, comiante. Não sei mesmo. Estou animada. Só de azul, meu povo. Agora vou esperar chegar. Ostra é aquela ali que o cara tá abrindo. Yep. Eu tô nunca experimentei antes, sem nem como é que come um troço desse. Aí aqui são os biscoitinhos de lanchar, ó. É um biscoito de óleo e sal, né? É. Estamos esperando aqui. Pedi até o pé de meu Deus. E aqui, tipo assim, é tipo um bar. O pessoal tá sentado por aqui e tá. Jesus! Mas eu gostei, assim, a atmosfera é bem bacana. E é bem escondido também, você olha do lado de fora, você não imagina que tem esse espação aqui dentro. Acabaram de deixar esses temperinhos aqui também, ó. Que negócio coloridinho? Que a gente come como tacos. Guacamole? Não. Meu pai tá falando de... Ah, salsa. É, tipo... É, salsa aquela vermelha e tem a verde. É, isso aí mesmo. É, a gente tá tentando descobrir o que que são esses. Aqui tá vazio, mas tem esse e esse. Que a gente acha que é pra comer com uns biscoitinhos. Meu pai acabou de experimentar esse, tá falando que é pimentado. A gente ainda não sabe se era realmente pra comer com biscoitinho ou se era pra comer com a comida que ele vai trazer. E ó, a cozinha já é ali. A gente
Mano, eu ainda não tô acreditando, meu povo. Ó, também tem a partezinha de sentar ali. E o cara continua abrindo ostra. Mas sobre isso, tô muito animada. Pediu, eu acho que ele pediu também. O Jefferson Povo chegou. Como é que come? Então, vamos esperar o limão? Como é que come isso aqui? O que é isso aqui? Ah, isso não é coadinha, né? Nossa, o patrão. Quem vai primeiro? Não, quem convidou vai primeiro. Quem convidou vai primeiro. Não, aqui, meu Deus. É literalmente tipo uma concha. Ai, Jesus, tá quentão pra caramba. Ai, então tá. Se tá falando que é bom, eu acredito. Olha, vai mostrar como é que se faz. Tá com o limãozinho e... É bom, tá, porra. Agora meu pai vai tentar. Vai, vai. Ô, Jesus, ajuda nós, meu pai. Colocou limão? Ajuda nós. É, povo, agora vamos ver a Júlia. Pega o limãozinho, ó. Olha. Tem gosto de quê? É bom. É gostoso. É gostoso depois da escada. É gostoso. Mas eu acho que tem que fazer igual o boy. Tem que comer numa galada. Se mastigar, foi outro. Mastiga ou engole? É melhor engolir. Se mastigar, tu puxa. Por quê? Vai. Demorou descer um pouquinho. Vai. Que horror. Vai, até levantar. Vai. Vai. É só... Vai embora, já foi. E aí, qual é a tua impressão? Olha, engasgo. É difícil descer, né? Olha o olho cheio d'água. Não mastiga. É porque é muito maçudo. É bom, porque tipo assim, uma parte parece realmente uma lesma. Só que tem uma parte que é tipo uma carne. Porque, não sei explicar, é tipo uns fiozinhos. É gostoso. Mas o gosto não é ruim. Tem um gosto meio diferente, mas não é um gosto. É a lesma ruim. Boa, né? Agora tô animada com o jacaré. Mas antes disso, vamos para aqui. Chegou o resto da comida. Me ajudou aqui comendo, ó, calamari. Eu não sei como se fala calamari em português, mas eu acho que é tipo lula. Só que é fritinho. Esse é muito bom, já tinha comido antes. Muito bom. Camarão. E agora eu tô comendo esse aqui, ó. Lambi lambi. Que é mussels. Como se fala isso aqui em português mesmo? Ursa. Esse não. Esse é marisco. Marisco. Direto lá de Copacabana, ó. De aí, Copacabana. Pessoal, ó. Vamos ver. Tem que puxar mesmo, porque senão não sai. Esse é gostoso? Bom, né? Ah, eu quero. Ah, quero experimentar. É gostoso. Tem gosto de quê? Não, olha aqui, pô. Vou mandar essa daqui, vai. Ei, ei. Olha, pô, é assim que se faz. Pronto. Engoliu. Não dá pra mastigar. Se você mastigar, não dá certo. É, por isso que aqui são as pernas que eu falei pra vocês de caranguejo. Isso daqui tem que misturar com alguma coisa. Não, tem pra ele. Povo, esses molinhos aqui é porque tem gente que gosta de comer a ostra meio que temperando ela. Isso aqui é manteiga e isso é tipo um negócio apimentado, que eles põem pra meio que dar um temperinho. É, isso aqui tá maravilhoso. Eu amo calamari. É, camarão a gente já conhece também. Agora eu tô muito animada pra comer isso aqui. E o marisco, porque eu nunca comi marisco antes. Mas é isso. Tem gosto de quê? É gostoso. Ah, então tá. Então eu quero experimentar. Mentira. Chegou a patinha de siri. Mas vamos ver agora a Juju. Juju no frito é fácil, né? Agora experimenta isso daqui, ó. Marisco. Marisco é gostoso, ó. É só abrir, né? Abre. Essa lesminha é pequenininha. Aí, ó. Meu Deus. Linda ela, né? Que povo. Chamar um limãozinho. Como é que não precisa de limãozinho? Meu pai falou que é bom. É gostoso. Pode ir, que esse daí é gostoso.
Não, gostoso, velho. Daí ele tu pode ficar mais chegando que é mais tranquilo. A consistência dessa é muito melhor. O que é isso? Daí, né, filhote que você achou aí pra cá. É pra tacar ali? E aí? A consistência desse é melhor. Eu achei ele mais picantezinho. Realmente, é. O gosto dele, eu também não sei explicar que é algo específico. Esse é gostosinho. Agora a ostra, ela não tem um gosto ruim, só que a textura dela é muito diferente. Porque tem uma partezinha que é mais maçuda e a outra que é muito fuleima, que parece que você tá comendo a moeba. Mas uma coisa que eu quero mostrar pra vocês também é esse aqui, ó. Me senti muito na lanchonete no Brasil. Com esse negocinho aqui pra tirar papel, porque aqui não costuma ter. Mas é isso. Agora eu também tô querendo experimentar o camarão que não comi. E a perna de caranguejo, que eu vou gravar meu pai comendo, porque foi ele que falou, ó, quero muito. E tá faltando um principal ainda, que é o alligator, que aqui, ó. Deu, falou com a gente aqui, ó. Super ixi, top, maravilhoso. Pra quem é só alligator, é carne de jacaré, galera. Era maravilhoso. Falei, mano. E é cru, hein? Mas é isso. Pô, agora meu pai vai tentar comer a perna e a gente tá tendo um momento difícil pra quebrar o negócio. Aí acho que você tem que quebrar e começar a abrir ela, não é isso? Acho que é. Mas a gente vai experimentar antes do jacaré chegar. Vamos ver. Aí, ó. Pronto. Conseguiu? Mas assim, né? Oh, meu Deus, pai, pelo amor de Deus. Não, só que não. Acho que tem que ir quebrando. Não, o gosto deve ser maravilhoso. Vai que é bom. É bom? Que é gostoso. É gostoso, sem gosto de quê? De caranguejo. Caranguejo. Bom, esse então eu quero experimentar também. Pra me experimentar. O camarão, por sinal, também tá muito bom. Eu acabei de comer. Eu sou meio chata, meu povo, aí eu tirei as casquinhas tudo. Mas eu vou pegar esse aqui que eu quero experimentar. Me dá aí um. Eu tomando uma surra pra quebrar o siri. É, porque sem querer eu puxei outra parte, puxou outra. Aqui o siri é diferente daí, pô. É gigante. Aqui é um grandalhão. Gostoso. Salgadinho, hein? É gostoso. Esse aqui. Ele tem a consistência parecida com a do marisco. Só que eu achei o marisco mais mastigável que ele. Mas é gostoso, mais salgadinho. Tem mais gosto de frutos do mar. Tem um gostinho de água salgada. Provado? Provado. Tu gostou? Eu achei top. Povo, o jacaré chegou. E assim, tô sem palavras. Olha isso. O bom é que pelo menos ele é frito, né? Ó, vem com esse molhinho aqui. Nossa, tá quentinho, quentinho, quentinho. Tá bem quente. Please. Vamos nessa? Me grava aqui, tá? Ó, o pessoal falou que é bom. Perguntei o que parecia que tinha gosto. E eles falaram que, tipo, não conseguia explicar do que era o gosto. Então eu tô empolgada pra mostrar pra vocês. Melhor botar o molinho, viu? É, eu vou colocar o molinho. Aqui. Mas assim, é o que mais parece carne. Frango. Igual sem frango? Ah, então tá. Olha. Tá sentindo a língua do jacaré? Vou tentar um puro, porque a maionese é bem curta. Olha esse aqui. Um frango? Sim, um frango. Nossa, que delícia. Esse aqui é bom. Ixi, agora vai caçar. Parece frango frito. Vou abrir um pra vocês verem como é que é. A cor e por aí vai. Ó.
É a cor diferente, ó. Daí qual a parte do jacaré? Da barriga? É cortada em frente. É muito boa. Agora deixa eu ver, cara. Muito bom mesmo. Vai, segura aí. Nossa, esse aí valeu a pena. Esse aqui é o melhor que tem. Vai. Não, vou fazer igual tudo, não senti nenhum. Não, muito bom. É que eu vou. Agora é delicioso. Parece frango frito. Né? Tenta um puro, tenta um puro. Pra você ver. É igualzinho frango frito. Ó. Nossa, pegou o menor de todo. Né? É gostoso. Eu achei que ele ia ter um sabor forte, tipo cordeiro. O pessoal fala bastante de cordeiro e não cozinha bagunça. Eu vou pegando papel, e fica tudo assim, ó. Mas é isso, meu povo. Isso aqui valeu super a pena. Muito bom mesmo. Muito bom. Aí, vamos mostrar abaixo. Igualzinho o frango. Ah, é? Eu acho que... Aí, ó. Ele já pega logo a barriga do bicho. Um menino carnívoro da sua. Não, é muito bom. Bom. Literalmente tem gosto de frango. Muito bom mesmo. Eu posso falar que eu comi jacaré. E essa maionese é muito boa. Ela é meio apimentada, mas é bem gostosa. Aí que dá um chão. E o pessoal já tá na segunda basquete de marisco. Meu pai riu, mas não gostou. Três. Ali? Ah, não, aqui, ó. Ah, tá. Não, o pessoal aqui do lado que tá. Ah, o pessoal aqui do lado já tá na terceira de ostra. É que eles vendem balde, né? E aí eles já estão no terceiro balde. O pessoal, e são três pessoas, estão comendo. A gente tava até olhando pra tentar entender o que que eles fazem. Aí eu vi que ele põe em cima desse biscoitinho que eles colocam aqui, coloca sal, coloca uma geleia, não sei o quê. E aí vai por aí, às vezes fica melhor. Mas ó, meu pai amou marisco. Gostoso, hein? Eu gostei desse. Top. E aqui tem tipo uma pala, tá vendo? Que aí manda as conchas, esses negócios que fica. E aí depois eles vêm limpam. Muito bom. Isso aqui, povo, experimentem. Isso aqui valeu a pena. Estamos saindo, meu povo. Não tô nem suando, imagina. Tive até que prender meu cabelo ali, que começou a me dar um calor. Não sei se é por causa da picância da comida. Ou se é porque, né? Mas tudo bem, meu povo, gostei muito da experiência. Vou falar um pouquinho mais com vocês lá fora. Acho que tá chovendo, acabaram de sair. Mas vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho da entrada. Porque olha que lindo. Ó, aqui tem algumas, tipo, merchandise que eles têm. Tipo, blues, essas coisinhas que eles vendem. E olha isso, eles são os fundadores. 1950, desde 1950 que eles estão aqui. Olha isso, meu povo. Aí tem foto, olha, isso aqui deve ser alguém famoso que assinou. Esse aqui também, ó, jogadores de golfe. Esse aqui também tem assinatura. Olha que legal. Esses aqui são aqueles nós de navegação, olha. Eu aprendi alguns desses no ROTC. Eu lembro desse e esse aqui. Aí aqui tem, tipo, só o... deve ser do dia, né? Tipo assim, o especial do dia. Aqui tem outras fotos. Povo, que lugar bacana. E quando você entra, literalmente assim, ó. Essa é a experiência que você tem. Parece que você tá entrando em outro mundo, assim, literalmente dentro de um barco, de um navio, sabe? Gostei demais. Não sei se eu Ih, tá chovendo aí. É, isso que eu quero fazer. Isso que eu falei com o povo, que é muito diferente. Olha só, saímos aqui e vou mostrar pra vocês. Do nada você tá passando na rua e tem um barco, assim. Aí tu fala, ah, deve ser um monumento, algum tipo. Quando tu entra, parece literalmente você tá dentro de um barco. Eu tava percebendo ali. É tudo de madeira, tetinho de madeira. Nossa, que experiência top. O pessoal aí, ó, que tá aqui em Orlando, quer vir visitar. Esse é o nome, ó. Muito bom, meu povo. Que experiência top aqui, ó. É, agradecer, né? Tamo claro. Junto. Yes. Foi uma experiência, assim, única. Bom muito demais. Bom demais. Uma coisa que eu amei e que eu não sabia que eu ia gostar tanto foi o jacaré. Nossa, muito bom. O jacaré é gostoso. Bom, parece mano. Um frango. Muito bom. Ostra foi bom, mas é coisa textura... de rico. É coisa de rico. É coisa aqui, ó. É. Cara dela. Agora nós que é pobre tem que ir devagarzinho. Gosta da coisa mais molezinha, né? É, agora a outra é gostosa. É, meu pai amou marisco. Marisco eu gostei gostoso. Porque a textura dele já é mais tipo de carne, é mais durinha. A única questão da ostra, eu gostei do sabor. É a textura. Parece uma moeba. Parece que você está
tá comendo, mastigando a amoeba. Ele tá parecendo. Mas o siri também é gostoso, viu? Não, o siri muito bom, só achei um pouquinho salgado. Mas acho que é por causa do tempero que eles botam ali em cima ali, é. Do tempero, mas muito bom também. Calamari, que é o lula frita, eu já também conhecia, gostoso. Eu gosto pra caraca. Camarãozinho também tava camarão bom. Camarão tava top. Super aprendi o lugar. Super aprovado. E eu tô achando que agora eu vou aprender a comer ostra, né? Não sei se eu comida amanhã, certo? Porque o pessoal do nosso lado, meu povo, eles pediram 3 baldes. Três pessoas comendo, que eu falei, que é isso? Cada um ali devia ter aí uns 50, 60 ostras. E aí eu acho que eles têm algum jeitinho, algum tempero que põe, por aí vai. Mas é isso, foi uma experiência sensacional. Fiquei muito feliz de compartilhar com vocês. Já deixa seus comentários aí pra gente saber como é isso aí. Se você já provou algum desses, já coloca aí nos comentários o que você achou também. Bora. Pô, vocês viram aí a Jujuba e o marido provando ostra. A Jujuba quase vomitou, mano. Jacaré eles amaram, né? Comer a carne de jacaré assim que nem ligaram. Agora, a ostra... Menina, eu pensando que ela não ia aguentar comer o jacaré. A carne do jacaré. E ela passou mal na ostra. Vocês viram que ela quase vomitou? O marido também, ainda apertou o olho. Menina, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo. A Jujuba foi nesse lugar. Ela falou, mãe, eu vou num lugar comer umas comidas lá exóticas. E eu acho interessante a gente gravar pro povo. Eu falei, grava, porque às vezes tem gente que gosta desse tipo de conteúdo, que mora aqui e vai lá aproveitar pra conhecer esse restaurante, porque eu também nunca vi ninguém gravar sobre ele. Eu achei bem bacana. Ele é num formato de barco e aí você lá dentro tem a experiência de comer tudo bem fresquinho, feito na hora, como vocês viram. Aí a ostra estava vindo já, como é que fala, no bafo, assim, bem quentinha, tudo bem quentinho. E é assim, a experiência maravilhosa. Para quem quer experimentar comidas exóticas lá também é muito bom. Aí quando ela falou comigo, eu falei, mãe, grava assim. Porque quem tá aqui pode ir lá, né, viver essa experiência. Quem tá no Brasil, às vezes, gosta desse tipo de vídeo, de conteúdo. E quando vir aqui também pode ir lá pra poder ter essa experiência. Enfim, meu povo, eu tô dando continuidade nesse vídeo pra poder falar pra vocês essa pequena novidade que vamos acontecer aqui no canal. Eu já tô com um canal, vai fazer 4 anos praticamente, assim, assídua, né? E eu amo estar aqui com vocês, eu amo essa troca que a gente tem, eu amo o nosso dia a dia. E vocês sempre vivem me pedindo, Kézia, coloca mais vídeos, Kézia, qual o dia? Coloca um dia certo, um horário certo pra poder postar o vídeo. Vocês sempre trazem pra mim críticas construtivas, né? Assim que eu posso dizer. E eu sempre tô pegando, eu sempre tô anotando e tentando fazer alguma coisa diferente. E tentando me organizar melhor, mas vocês sabem que o meu dia a dia é muito corrido, né? Porque tem as minhas coisas que eu tenho pra fazer, tem trabalho, tem as crianças, tem os jogos do Thiago, tem o marido, tem a Jujuba. Então, assim, é muitas coisas que eu faço no meu dia a dia e tenho vocês. E acaba que o canal, ele sempre, assim, porque gravar pra mim, gente, não é o problema. Gravar eu gravo de boa. A questão pra mim tava pegando muito na edição. Porque pra quem não sabe, Vaz, às vezes é 30 minutos ali de um vídeo, mas você demora 2 horas e meia, 3 horas, até mais editando um vídeo. Então, e edição é uma coisa que você tem que estar completamente com atenção naquilo. E o meu dia a dia, às vezes acontece do Thiago tá indo jogar não sei aonde, e aí não sei o que, ele liga, mãe, agora a gente tem que ir pra outro lugar, porque a gente ganhou o time daqui, vai ter que ir pra não sei aonde. E aí eu tenho que sair, pegar tudo que eu tenho aqui com as crianças e correr pra buscar Thiago e resolver alguma coisa pra ajudar o marido e a Jujuba no trabalho também. Tem a questão do meu trabalho. Gente, são muitas coisas que às vezes, mesmo eu me organizando, me tiram um pouco desse tempo durante o dia. Então eu edito muito o quê? À noite, de madrugada. E isso, gente, tava sendo bem complicado pra mim. Por quê? Porque chegava à noite, tava exausta, muito cansada, e às vezes eu ia editar pra vocês, ficava ali tentando colocar umas coisas melhor, deixar o vídeo mais profissional, mas o cansaço faz com que você não vá lá e edita, dá o seu melhor que você consegue naquele momento e tá bom. Mas às vezes saía que uma música aparecia numa parte do vídeo que não era pra aparecer, dava pra vocês perceberem naquele dia que, tipo assim, a edição foi no esforço, sabe? E aí aconteceu da gente, graças a Deus, né, contratar um editor pra gente ser mais assíduo aqui com vocês, pra gente ter mais qualidade pra vocês no vídeo, pra mim poder ter mais tempo de criar conteúdos bons pra vocês também, de gravar mais vídeos pra vocês sobre várias coisas que vocês também me pedem. E eu tô bem feliz com isso, né? Esse nosso editor, na semana passada, eu fiquei acho que 4 dias sem postar pra vocês, aí tô postando esse vídeo hoje, porque a gente ficou
A gente ficou nessa análise de vídeo, de nicho, dessas coisas todas, para melhorar, gente, para trazer melhoria para o canal, para vocês, porque eu sei que vocês estão aqui comigo, faça chuva, faça sol, vídeo bom ou vídeo mais ou menos, mas eu sempre quero trazer o melhor para vocês e graças a Deus eu consegui. A gente fechou o contrato com o Marcos. Marcos é nosso novo editor. É, ele e a mãe dele são seguidores do canal. Eu tô bem feliz com isso. Gostei da edição dele. A thumbnail também, vocês viram que a fotinha do canal também mudou. É ele que tá fazendo tudo agora. Então, ele veio pra somar no nosso canal. Então, agora a gente vai tá... A gente tá terminando de se alinhar, porque eu quero passar pra vocês os dias que vai ter vídeo no canal e os horários. Porque sim, agora vocês vão ter dias certinhos, vocês vão ter horários certinhos. E isso vai ser bom porque vai me trazer até mesmo mais tempo para mim poder produzir mais coisas para vocês, dar mais atenção para vocês lá nos comentários. E veio para agregar, gente. Tô bem feliz, sabe? É, eu sei que o Marcos tá sendo uma bênção, assim, um canal do Senhor pra gente ser abençoado aqui. Eu tenho certeza que ele vai ser muito abençoado também pelo nosso canal. E é isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo hoje. Nos próximos vídeos vocês verão... vocês saberão, né, quando que vai ser os dias, os horários. E aí vocês vão vendo as mudanças acontecendo. Eu peço pra vocês colocarem nos comentários o que vocês estão achando do vídeo. Dando dicas pra gente sobre algum tipo de mudança. Algum tipo de tema de vídeo também. Porque eu já tenho alguns vídeos até gravados. Mas a gente, como eu falei, a gente tá alinhando com eles, né? A questão dos vídeos, a questão da organização dos vídeos. E é isso, meu povo. Eu tô bem feliz que eu vou conseguir trazer mais conteúdo pra vocês. A gente vai conseguir estar mais pertinho, porque eu vou ter mais tempo de até mesmo de estar ali nos comentários, de estar fazendo mais coisas pra vocês também. Ai, gente, eu tô feliz, realmente. Porque eu amo o meu canal, eu amo estar aqui com vocês. Eu amo essa família que a gente, né, tem aqui, porque vocês fazem parte da nossa família também. Vocês estão sempre aqui com a gente e é isso. E vamos rumo aos 30 mil, né, meu povo? Que eu acredito que até o final do ano eu bato esses 30 mil aí. Então compartilhe esse vídeo, Deus abençoe sua vida, sua casa. E até o próximo vídeo, meu povo. Tchau!